É isso aí, minha tropa. Já estamos por cá mais uma vez, viu? Galera que tá chegando junto mais uma vez aí. Deixa o like, compartilha. Se não for inscrito no canal ainda, tropa, se inscreve, beleza? Dá aquela fortalecida insana aqui. É isso aí, minha tropa. Deixa o like agora, mais uma vez. E bora aqui, segundo grupo. Agora é o grupo D contra o grupo E.
É isso aí, minha tropa. Bora que bora. Deixa o like, compartilha. Se não for inscrito no canal ainda, se inscreve, dá aquela fortalecida. Insano aqui, beleza? Bora bater os 2.000 hoje, tropa. Vai estar apenas aí 11 inscritos só. 11 inscritos só, tropa. Compartilha aí para a gente consegue bater os 2.000 inscritos aqui no canal. Essa fortalecida aí. Bora lá, tropa. Bora que bora. Deixa o like, compartilha. Se não for inscrito no canal ainda, se inscreve, beleza? Aquela fortalecida aí. Vamos tentar bater os 2.000 inscritos aqui, meu tropa. Restando aí apenas 11 seguidores aqui, né?
Vamos lá, tropa. Primeira queda insana por aqui. Viu? Vou pegar aqui ó. O nome do grupo aqui, mano. Bora que bora. Aqui estamos por aqui já com a equipe King. A equipe King Esporte vai ficando aqui na crop tal. Já tem a trocaçãozinha por aqui. O Hulk. Tomando a primeira kill. O Lolopo já foi finalizado. Rapaz, foi derrubado aqui também o Hulk. O PL7 que vem mandando bala. Quase conseguiu deitar um por aqui. Olha o capinho por aqui do PL7 aqui. Da equipe da Algamer. A equipe da Algamer aqui vem em cima do 2 kills no observatório. 3 kills agora. Restando apenas. Ó, o jogador já vai voando ali. Foi-se embora ali. Bora ver qual foi a equipe. É a equipe da galera do Slot 12 aqui. A equipe da Argentina vem se prejudicando aqui. Vem ficando com apenas agora um jogador por aqui. A equipe da Argentina. A do Slot 11. A equipe da Rota aqui. Tá com apenas dois jogadores também. Vem dando aquela recuada ali a galera. A equipe da tem a relíquias aqui. Tá de boinha aqui. Vem somando nenhum aqui. O trocaçãozinho insano por aqui por cima. Vazaram uma line aqui, velho. Cadê? Trocaçãozinho por aqui com a equipe da DR. Equipe da DR Hacker. Por enquanto, somando aqui uma kill aqui, a galera. É, o bebê ali, é bebê do Rush ali, foi finalizado já. Galera aqui da equipe da DR com apenas dois jogadores, tá se complicando. O Leon aqui, chegou um jogador aqui nas costas do Leon. E foi derrubado por aqui, minha tropa. É, foi derrubado ali por esse aqui, ó. DZN77, galera da equipe, ó. Da Line Bulls. Equipe da Line Bulls aqui vem somando 3 kills. O Luizinho ali da equipe da DR tá dando aquela recuada. E bora ver por aqui. A equipe da House da Fama vem somando 3 kills por aqui. A equipe da House da Fama. Aqui na Renan, tá de boinha. O Teus aqui, apenas o Teus da equipe da Dark. Fazendo presença por aqui. O jogador tá na chip aqui. Tá do slot 5. A equipe da Pesadelo está por aqui na Renan. Vai sair uma tretinha de leve por aqui. Que tem mais uma line aqui na Renan. Bora aí, como é que vai sair esse confronto insano aqui. A equipe, ó. Da Pesadelos ali contra a equipe da House da Fama, se não me engano, tá por aqui. É isso mesmo. A equipe da House da Fama e a equipe Pesadelos aqui. Bora ver como é que vai sair essa trocaçãozinha por aqui. Minha Califa, salve, salve, salve. O Guilherme. É gol, tela, a MG3. Vamos telar aqui a equipe da MG3 aqui. Deixa eu ver qual é o slot aqui da MG3. É, a equipe A. Da Pesadelos aqui vem perdendo um jogador. A equipe da Raul já fama aqui vem somando 4 kills, 4, 5. Vai vir perdendo dois jogadores. Ali o Buga aqui já tá salvando, já conseguiu salvar. Bora ver aqui as trocações das outras galera aqui, tropa. É isso. A equipe da Nara GG.
Tá de boa por aqui. A equipe da King vem somando 2 kills. Apenas agora aí 33 jogadores. Essa primeira queda aqui do grupo, né? Tá do slot 10 aqui. A equipe da Tenha Relíquias aqui. Tá de boinha. Somando nenhum kill. A equipe da Argentina tá mais uma vez aqui na atividade aqui. Com seu squad completo. A equipe King vem somando 2 kills por aqui. Vem fazendo uma rotaçãozinha aqui. Tá aqui na H, trocaçãozinha aqui com a galera aqui embaixo. Tá? A equipe da Algame. A equipe da Algame aqui vem somando 4 kills por aqui. Vem fazendo rotaçãozinha insana aqui a galera. Olha o drone, moço. Não tem ninguém no drone, tá de boinha. A equipe da Algame. Tá ligando que pra mim já viu. É, por enquanto aqui a equipe, tá se complicando aqui a equipe da Pesadelos aqui. O Teus aqui vem somando um kill. Que da Raul da Famos aqui, vem mandando um balinho de leva aqui, o Vapozinho. Vapozinho que tava lá no primeiro grupo. Tá pucado mais uma vez aqui o Vapozinho. E o Guedes aqui, rapaz. Pô, ele tá com a granada não, não foi? Foi o Otalão, foi? É o Guedes, e o jogador aqui brotou do nada aqui. Foi finalizado ali o Guedes aqui. Da equipe da Hawk. Hawks não, tropa. A equipe da Hall da Famas, né? Hall da Fama. Vem perdendo aqui mais um jogador. Restando aqui apenas o alemão. Tá com a granadinha aqui o alemão. Conseguiu deitar um por aqui o alemão, tropa. O alemão conseguiu deitar um por aqui. A troca sozinha tá insana. É com a galera aqui. É, o jogador tá na marcaçãozinha insano, viu? Bora aí pra cá, galera do slot 8, ó, tá só de passeio. Vem somando aqui 3 kills. Essa aí é a equipe da Line Boas. A equipe da Tenha Relíquias, trocaçãozinha por aqui. É o André aqui, tá sem nada, velho. Foi mais uma vez pra partida, o Joffé. Tá levando uma balinha do lado esquerdo. Vai ser derrubado aqui para a equipe da King. Equipe King. Vem somando ali mais uma killzinha ali, né? Essa aqui é a equipe da Argentina. Vem somando por enquanto uma kill. O Lipa aqui vem metendo o pé. Vem descendo o morro aqui sem ter do Factoria. Trocaçãozinha insana por aqui com a equipe da Tenha Relíquias, com apenas agora 2 jogadores na atividade. A galera vai dando aquela recuada insana ali. E deu rim na rotaçãozinha da equipe da Tenha Relíquias. A de slot 8 tá de boinha por aqui, tropa. A equipe da Argentina tá de boa por aqui também, fazendo outra sozinha. Com apenas aqui um kill, o squad aqui. É, tropa, 34 jogadores por aqui ainda, a equipe Votores. A equipe da Votores aqui vem somando 2 kills. A galera aqui da Nara, somando 3 kills aqui, o Krau. O Krau aqui somando 3 kills aqui pra equipe. A equipe King Sport vem somando por enquanto 3 kills por aqui. A equipe da King Sport. O chefe vem somando aquela kit insano por aqui.
Trocações venha tá pensando para cá, entra para a equipe da Kings aqui. Restando apenas dois jogadores por aqui, tropa. É o Nunes, acabou de ser derrubado. Já foi finalizado ali, restando apenas o Jeff. Já foi finalizado aí para a equipe da Argentina, que vem somando por aqui 3 kills. Alegre tá juntinho na live, deixa o like, compartilha, se não for inscrito no canal, se inscreve. O cara mandou tela aqui. Só que não achei jogador, meu. É o pesadelo, Cuiabá, bora ver se o Cuiabá tá por aqui, deixa eu ver aqui, o Cuiabá é do slot 5. Ah, pesadelo é o nome da line, né? Olha pra aí, meu. Eu procuro o nome do jogador aqui, meu velho. Pesadelos a equipe da galera do slot 5 aqui, tropa. O Darkzinho tá por aqui, tá de baixo aqui. O Darkzinho mandou uma balinha ali só para quebrar o gelo. É o Zika, tá por aqui, somando uma kill. 22 jogadores na safe ainda. A equipe Nara tá de boa por aqui, vem somando aí 8 kills por aqui. Vem somando aqui 8 kills a equipe Nara. Tá o 7 aqui. É, o tal 7 tá se atrapalhando aqui, meu parceiro. O Ninja vem somando um kill. Essa aqui é a equipe da Voltures. A equipe da Voltures aqui vem somando 2 kills. Tá tentando trabalhar safe, mas tá complicado aqui para a equipe da Voltures aqui, que tem uma line na marcaçãozinha insana aqui. É, o Dantes ali foi derrubado, o Paladinos aqui, olha o capa, não deu, gelo agachado por aqui, o Paladino. É, Paladino, só o resto da turma, parceiro. Paladino vem tentando fazer o melhor que pode por aqui para não ser finalizado. Mandou uma granadinha por aqui. Vem. É, vem minha ação insana por aqui. Paladino deu aquela recuada insana. O Ninja tá no chão. O CHB. Eu acho que é o Fast. Fast. Eu acho mais ou menos assim. Bora aí por aqui a galera do slot pesadelo. Restando aqui apenas o Darkzinho. Pegou beiradinha de safe aqui. Tem jogador lá em cima. Ah, essa tá. Ih, eu tiro aqui o Darkzinho. O alemão tá por aqui pra equipe Hall da Fama. Vem somando aqui uma kill aqui. O alemão. É, o Denizinho vem pra cima aqui. Eu acho que é do alemão que tá aqui, né? O Denizinho aqui vem pra cima. Vem somando mais um kill. Finalizando o Dark, né? 7 jogadores. A equipe da Tenha Relíquias aqui. Somando nenhum kill. Vem se escondendo aqui onde pode. Vem tentando trabalhar safe ali a equipe, ó. A Argentina tá de boa por aqui, vem somando 5 kills. Beiradinho de safe. Olha o MAP. O MAP tá por aqui, somando 2 kills. Lembrando, a galera que tá gostando da live, deixa o like, compartilha. Se não for inscrito ainda no canal, se inscreve aí, tropa. Restando apenas 4 jogadores do slime, embora ver quem é aquele. Olha o capa do Biel. Que capa foi esse do Biel, meu parceiro? Já vem mandando aquela bala insana de bate. Vem tomar outra kill. É aquele. Buia! Da equipe da Line Bulls. É, tropa, a equipe da Line Bulls aqui. Somando aqui. O primeiro buia de hoje. Deixa eu tirar a print aqui, meu parceiro. A equipe da Line Bulls vem somando aí 15 kills nessa primeira queda. Do grupo
dois hoje aqui, né, velho? Segundo grupo de hoje. É isso aí, tropa. Bora voltar por aqui e esperar a segunda queda. Deixa o like e compartilha. Se não for inscrito no canal, minha tropa, se inscreve, beleza? Vamos fortalecer o canal aí se inscrevendo. Vamos tentar bater aí a meta dos 2 mil inscritos hoje aí, tropa. Restando aí apenas 9 inscritos, tropa. 9 inscritos para bater os 2 mil seguidores aqui no YouTube. Dá aquela fortalecida aí, tropa. Bora lá, minha tropa. Última queda de hoje. Lembrando, deixa o like aí, tropa. Dá aquela fortalecida, beleza? Vamos que vamos aqui, última queda de hoje. É, já tá tendo trocaçãozinho aqui com a equipe da King. O chefe ali já foi finalizado.
E o Edzinho aqui também foi derrubado agora. Vai ser finalizado também ali. É o RT. Deixa eu ver aqui o RT aqui. Qual é a live que tá por aqui do RT? Aqui. É, o RT aqui vem somando a primeira kill para a equipe da Rota. Da Rota aqui somando a primeira kill. Mas tem outra line então, né, velho? Que só tá somando aqui. O finalizou dois já. É, achamos aqui a equipe da Tenha Relíquias aqui. Tá na trocaçãozinha aqui na central. JL. Ou GL que diga, né? Somando uma kill por ali. Vai ser finalizado. O THzinho tá escondidinho por aqui, somando uma kill. O Cross aqui vem dando aquela recuada. Bora aí por aqui. É, e a equipe ali da Rota foi finalizada. Primeira equipe a cair por aqui. O Cross vai cair. Vai cair. Foi derrubado por aqui o Cross da equipe da Tenha Relíquias aqui, tropa. Tá no chão ali. A equipe argentina vem perdendo o jogador, vai dando aquela recuada. E tem jogador no chão. Olha, foi derrubado também o Lipe. E é, restando aqui apenas o MAP. Foi finalizada ali a equipe da Argentina para a equipe da Voltures. A equipe da Voltures aqui vem somando 4 kills por aqui, o Dantas. É, meu parceiro, o Dantas aqui somou as 4 kills ali, viu? Duas equipes já foi finalizada por aqui. Duas, não, três. Galera aqui da Dark, a equipe da Rota e a equipe da Argentina sendo finalizada por aqui. Trocaçãozinha insana, tá na trocaçãozinha insana a equipe da DR. A equipe da DR vem somando uma kill por aqui. Foi finalizada ali a equipe do Slot 10. A equipe da Tenha Relíquias também, viu? 28 jogadores na sala. Vê se não acha que troca sozinho por aqui. Ó, por aqui o alemão aqui vem de cavalinho aqui no galope aqui. Troca sozinho insana com a equipe da Pesadelos aqui. Ela tá aqui na troca sozinho aqui embaixo. Vê aqui. Aqui embaixo, aqui em cima. É, por aqui a equipe da DR, apenas dois jogadores, é que eu acho que é aqui em cima, velho. Troca a Sozinha, tá brabo por aqui também. O Kraus aqui vem mandando bala, vem conseguindo somar aqui, foi derrubado aqui o Kraus. É, equipe da Nara aqui, vem somando dois kills. A equipe King, restando aqui apenas o Rian da equipe Kings Esportes. A equipe Nara vai ter que trabalhar safe aqui. A galera tá lá em cima do morro ali. Cadê olho na equipe aqui da Nara, né? A Nara GG. E da Voltores aqui, tá de boinha. Vem semana 4, que é aqui o Dantas. A equipe da House da Fama aqui vem somando 3 kills. Tá de boa a equipe da House da Fama. Tomei separado aqui o PD10. Mas tá de boa por aqui a galera. A equipe da House da Fama não, tropa. A equipe da All Game que diz aqui. Da All Games. Vem somando 3 kills. Galera da Pesadelos aqui. Por enquanto somando aqui. A equipe da Raul da Fama é essa aqui, tropa. E da Raul da Fama aqui. Vem somando 2 kills por aqui.
O vaporzinho tá de boinha, tá sossegado. O vaporzinho aqui pegou um por aqui salvando a galera. Então. Ativaram o Kong ali. Vaporzinho vai pra cima. Que capa bonito foi esse do vaporzinho, rapaz. Foi o Marechal aqui que salvou o Leon e o. Só foi o Leon mesmo aqui. O Marechal levou aquela bala insana ali, meu parceiro. E bora aqui, tra. Bora aqui, a equipe da Line Bus aqui, tá de boinha. Na slot nova aqui, o Leon aqui, tem jogador nas costas, na frente também, foi derrubado aqui o Leon. Tá, a equipe ali da Line Bus aqui, sendo finalizado ali o Leon, troca. 29 jogadores ainda na sala, tá vindo a galera insana ali de paraquedas, meu parceiro. Vai que tentar pegar aqui por aqui o DZN. Dá pra pegar, não, dá pra pegar a visão, meu parceiro. Vai deixar a galera posar mesmo. Hein? É, meu parceiro. DZN aqui 77. Vai partir pra cima. Vai com a fome de kill. Conseguiu deitar ali. O Rubel chegando mais longe. O Pedro aqui tá na atividade mais uma vez. É com a galera da Elzinho. O Elzinho tá pra cá, pra cima. Aqui. É a galera aqui da Pesadores aqui. Por enquanto, somando nenhum aqui, o tropa. Tá complicado pra equipe da Pesadores aqui. O Zika. É, tá bugado aqui. Ficou sem net ali o Zika. Aqui o Barral já foi. Meu bem, somando 3 kills. Olha aqui a equipe King, tá de boinha, vem somando aqui 5 kills a equipe Kings. Parada da equipe da Nara GG. Somando 3 kills. A equipe da Vultures. Por enquanto somando 4 kills aqui, que foi o Dantes que somou. A equipe da Algamer, tá de boinha, tá safe, vem somando aqui 3 kills. A equipe da Pesadelo está de boinha por aqui também. A equipe da House da Fama. A gente trabalha na rotaçãozinha, galera. É, galera, aqui tá salvando aqui a equipe da Line Bulls, ou equipe da DR, que liga. DR. Vem somando um aqui, o BB do Rush. Vai salvar aqui a galerinha aqui, ó. Tá mais uma vez na atividade o squad completo da equipe da DR. Equipe da Raul da Fama, tá de boinha aqui. Vem fazendo atençãozinha com as equipes aqui, meu. Trocaçãozinha insana com a galerinha. É, o Rzinho aqui da equipe da Pesadelos aqui. É, foi derrubado, infelizmente, o Rzinho. Ou é o Rzinho também, tá por aqui assistindo apenas ele aí da equipe da Pesadelos aqui. E da Raul da Fama, tá na trocaçãozinha. O alemão tá por aqui, tá no chão, o gás aqui, vai mandando bala, vai mandando bala, vai tentando quebrar gelo.
Bora ver, olha o gelinho. É, proteger, proteger que porra nenhuma, rapaz. Ali é a granada de. É o solar, sei lá que diabo é isso ali, mano. O vaporzinho tá por aqui, vem de longa distância o vaporzinho. O alemão aqui vem somando um kill. Troca só, acho que foi uma line aqui, meu parceiro. Foi a line Nara GG, foi finalizada por aqui. Pra equipe da House da Fama, que vem somando aí 7 kills nessa segunda queda e última queda de hoje. Do Strike Liga. É, meu parceiro. Bora que bora. Essa aqui é a equipe da Line Bulls aqui. Tá de boinha a equipe da Line Bulls. Cada um jogador e somando uma kill. E vem fazendo a opçãozinha aqui. A equipe King também tá de boinha. Vem fechando aqui mais uma safe. Vem chegando aqui na reta final. A equipe King aqui vem somando 8 kills. Tá no confronto aqui. O Rian tá de babá insano por aqui. Vem pra cima. Conseguiu deitar aqui. Mais um jogador, o Rian, da equipe da Kings Esporte. Vem de carapina por aqui, o Rian. Mais um kill por aqui, o Rian. O Elzinho foi finalizado ali, abatido. O Chef aqui vem pra cima. Olha por aqui o Chef. Vem somando 8 kills por aqui. O Chef finalizando ali a equipe da Hall da Fama. 18 jogadores na sala. Trocaçãozinha. Tá insano ainda com a equipe da King. A equipe da King aí vem somando por aqui 14. 12 kills, a equipe também aqui vem somando mais uma line. Mais um skill por aqui, né? Que diga. Acho que foi essa. Finalizaram uma line ali. Finalizado, que o Alan só não viu qual foi direito. Pra que a equipe, alguém aqui, trocaçãozinha. Ih, rapaz, o Pedro aqui foi derrubado. O Lolopa tá de longa distância, vem tacando gelo, vem tentando se proteger por aqui. Tá de olho numa galera que tá saindo da lá de dentro, guys. Vai ver 7, tá rilando o kit, partiu pra cima, vai salvar o parceiro. Ih, pulou um jogador meio por ali nas costas. Vai dar pra correr ou não? Morrer da queda, quase. Não. Trazendo morte pro jogador. O Lolopa tá por aqui, vem tentar garantir mais um aqui. O Rio Lolopa deitou um. Foi deitado. E quase foi finalizado por aqui. É, por aqui tá a equipe da Volutruz. Tomando aqui 5 kills a equipe da Volutruz. A equipe King tá por aqui, opa, e a equipe King tá amassando, vem somando 17 kills. Vem se complicando aqui na trocaçãozinha, tá no meio de 2 lines. Foi derrubado aqui o Chef aqui, somando 10 kills, né? O Rian somando 3 kills por aqui, trocaçãozinha tá insana, tá no meio de 2 lines aqui. A equipe da King, rapaz. O Paladino tá de boa. O Dantes aqui, somando 4 kills por enquanto. O Dantes. O Restex. 3 line. 4 line que liga por aqui, né? Olha o capim aqui do bebê, meu parceiro. O bebê vem somando 5 kills por aqui. O bebê pra equipe da Line Bulls aqui, rapaz. Ô, Line Bulls não, tropa. Line DRE. Ranker. É, o bebê aqui somando 5 kills. Finalizando ali a equipe da Allgamer. Esta é, né, apenas 4 livros. 4 line por aqui, né? 3 line agora. 3 line, mano. Olha por aqui o do bebê, meu parceiro. Veio de bocão por ali, o bebê levou mais um por aqui. O bicho tá bravo, o bicho tá insano. Vem tentar de carapina. E aquele. Bum!
Aleluia! Da equipe da Voltures. A equipe do Voltures aqui vem somando aquele buia insano por aqui, minha tropa. A equipe Voltures aí vem somando. Sete kills. A equipe da DK vem somando 6 kills ali, né? Que o BB Runcho ali amassou ali sozinho. Conseguiu ali 6 kills pra sua equipe. É isso aí, tropa. Encerrando hoje por aqui. A livezinha insana. O Strike Liga, né? Pra quem gostou da live, deixa o like e compartilha, viu? Se não for inscrito no canal, minha tropa, se inscreve. Dá aquela fortalecida, beleza? Conto com vocês aqui amanhã, mais uma vez, com os próximos grupos, beleza? Obrigado a todos que compareceu por aqui. E valeu! Até amanhã, se Deus quiser, tropa. Fui!